iniciando mais uma meditação. E hoje a nossa meditação será limpando as emoções negativas. Mas, como de costume, vamos preparar a nossa meditação para termos melhor êxito. E a nossa performance será bem melhor daqui para frente, ao meditarmos e executarmos lá fora aquilo que estamos assimilando de todas as maneiras. Relaxe, sente-se ou deite-se, como você quiser. Com fone de ouvido é melhor. E respire 3 vezes e solte. Para que o cérebro tenha mais oxigenação. E assim consiga sair dos pensamentos viciantes. Confie, tenha confiança em Deus, no multiverso, tenha confiança em si mesmo. E se você estiver pronto, vamos começar. Meditação, limpando as emoções negativas. Todas as emoções negativas se baseiam na ignorância. E na ignorância não há bases sólidas. Ignorância podemos entender ausência de conhecimento espiritual, ausência de conhecimento de si mesmo. Amor, compaixão, é preocupação pelos outros, são verdadeiras fontes de felicidade, limpando as emoções negativas. Pensar só nas coisas negativas durante o seu dia afasta boas energias. Manter uma atitude mais positiva pode fazer toda a diferença. A proteção divina impede que pessoas negativas consigam atrapalhar a minha paz. Todos precisam de proteção. Você pode ser a vela que acende na escuridão de alguém. Com fé em Deus, no multiverso, não há mal que resista. Escudos contra o mal, pensamento positivo, sorrisos e gratidão. Procure ficar tranquilo, tranquila, na paz divina do seu coração, que já habita o teu ser. Fique em paz e vamos continuar com a nossa meditação. Muitas vezes o fator determinante da vitória não são as escolhas, mas sim as renúncias. Quais são as renúncias? Renunciar ao mal que te habita, que te fere, que te machuca, ao mal que faz machucar os outros, ao pensamento viciante, sempre pensando a mesma coisa. Temos que renovar os pensamentos.
Por isso a nossa meditação, limpando as emoções negativas. Nesse momento, eu me livro dos medos novos e antigos. Eu não preciso ficar inseguro e continuar com medo. Quem tem medo, está faltando fé. Quem tem fé, não tem medo. Tenha a coragem de enfrentar a si mesmo e seguir à frente. Todas as pessoas que me fizeram mal e me caluniaram estão sendo perdoadas por mim. Estou deixando ir embora. Posso até não ter reconciliação, mas estou tirando o ódio do meu coração. O ódio do coração em relação a elas. Se fiz mal para as pessoas, e mesmo não sabendo, eu me perdoo. Estou me perdoando por me sentir culpado. Estou bem. Estou em paz nesse momento. Estou seguro com Deus em minha vida. Minha família está em harmonia. Respeito as pessoas como elas são, não como elas deveriam ser do jeito que eu acho. Não tento modificar ninguém. Confio no multiverso. Meu aprendizado é com alegria. Me liberto do que não tem mais nada a ver comigo, pessoas e situações. Estou sempre disposto a aprender coisas novas. Minha paz se estende a todo lugar. O tempo vai passando, mas me sinto muito jovem, jovem interiormente. Vivo apenas a minha vida e deixo os outros viverem a deles. Estou na paz, estou tranquilo. Ouça a música até o fim, para que a gente possa sentir as palavras e adentrar o nosso ser. Para esta meditação, limpando as emoções negativas. Muita paz, muita luz. Muita paz, muita luz.